Alô? Sim, alô? Tá, porquê? Aonde? Estavas onde? Eu fui à Matias Aires saber. Estás a ouvir bem? Estou. Eu estou coisa em alta voz, diz. Eu fui à Matias Aires saber das inscrições. Sim. Não, nem sequer questionaste. Tá. Fui levar umas lâmpadas aos homens que estão a montar umas coisas. Ah, está tudo ok. Vá, vai. Na hora do almoço. Beijocas. Até logo, beijocas.